Oi, gente, tudo bem? Estamos começando mais um Também é Tempo, só aqui na página do Facebook do SBT Santa Catarina. E hoje o nosso bate-papo é sobre algo que preocupa todo mundo, que são os cabelos. Quem é que não gosta de estar com um visual legal, fazer algo diferente, se reinventar, por que não? E eu estou aqui com Alan Pereira, ele é cabeleireiro e especialista em terapia capilar. E vai explicar pra gente todos os cuidados que a gente precisa ter com os cabelos, dar algumas dicas pra fazer em casa e, por que não, aprender um pouquinho mais sobre ele que nos acompanha todos os dias, os nossos cabelos. Muito obrigada pela presença, Alan. Bom dia, primeiramente, a todo mundo que tá aí ligado no SBT Santa Catarina. Bom dia, Camila, né? E, assim, essa área de cabelo aqui na nossa região, ela é uma área bem conceituada, assim. A gente tem uma variedade de cabelos aqui, então uma variedade de cuidados também. E Alan, uma dúvida que acho que surge bastante é que quando chega o inverno, o pessoal acaba usando água muito quente, muda um pouquinho os hábitos. Realmente essa estação acaba afetando um pouco os cuidados com os cabelos? Na verdade, Camila, assim, toda estação ela tem um diferencial, né? E todo cabelo ele tem um cuidado especial. Dependendo do tratamento que foi feito nele, um tratamento químico, uma mudança, uma alteração, assim como a alteração do clima também, né? Isso influencia muito no cuidado que você vai tendo com o cabelo no teu dia a dia. Mas tudo parte do princípio da manutenção em casa. Então o cuidado sempre maior e mais especial vai ser com o cuidado em casa. Então vai ser a dona do cabelo, a dona da moldura, que vai ditar as regras ali dessa mudança de clima. Mas a gente está na estação do inverno agora, terminando a estação do inverno. Ela é uma estação, aqui a gente não tem um clima tão seco, né? Como, por exemplo, em Cuiabá, em outras regiões. A gente tem uma variação muito grande. Então você pode ter aí as quatro estações do ano num dia só, né? Quem mora em Florianópolis ou nessa região litorânea aí conhece bem, né? Sabe muito bem os efeitos que isso causa no cabelo. Tem o pessoal acompanhando com a gente, o Maicon do Nascimento, a Jennifer, o despachante Claudino tá dando bom dia e mandando abraços pra gente lá de Rio do Sul. O Denner também tá conosco, o Hernandes Felipe tá mandando um bom dia e também tá mandando abraços de Rio do Sul. Beijo, pessoal de Rio do Sul que tá conosco, vocês já sabem que podem mandar perguntas e a Raquel já mandou uma aqui. Ela quer saber de quanto em quanto tempo a gente deve fazer hidratação e se é necessário usar a touca térmica quando se faz isso em casa. Assim, o tratamento, a hidratação, há sempre um conflito muito grande, né? Porque chamam todos os tipos de tratamento de hidratação, né? Na verdade, a gente tem vários tipos de tratamento dependendo do tipo do cabelo e dependendo da situação, como falei. A hidratação, ela nada mais é do que uma devolução de água, né? Então, dependendo da situação do cabelo, não seria uma hidratação o recomendado. O uso da touca térmica, ela auxilia também para o cabelo acabar absorvendo melhor e tudo mais, mas também não seria muito seguro você estar fazendo uso dessa touca térmica em casa, né? Porque hoje a gente não tem, a gente no salão, a gente usa o difusor, usa outros tipos para aquecer esse creme no cabelo, mas não seria tão viável e confiável você estar usando essa touca térmica, né, para esquentar o cabelo em casa. Tá aí a resposta para a pergunta da Raquel Pereira e você também pode fazer como ela e acompanhar aqui no nosso Facebook e mandar sua dúvida. Para quem está chegando agora na nossa live, o bate-papo é sobre cuidados com os cabelos. E uma dúvida bastante comum que o pessoal tem é: ah, meu cabelo está ressecado ou ele está seco? Existe essa diferença? Sim, na verdade essa pergunta até eu recebo bastante no Instagram, né? A diferença do cabelo seco para o cabelo ressecado. O cabelo seco, ele é assim, né? Então é um cabelo que naturalmente é seco. Ele tem uma produção de óleo, uma produção de sebo menor que os outros cabelos. O cabelo ressecado é um cabelo que se encontra naquela situação. Então ele pode ter sido, né, exposto a uma química muito forte, né, algum tratamento químico que resultou nesse ressecamento. E tem como você reverter esse quadro, né, para voltar o cabelo à sua origem, o seu cabelo mais natural, mais saudável, né? Eu costumo falar até para as minhas clientes que cabelo bonito é cabelo saudável, né? Não tem o porquê de você explorar tanto assim a química e acabar ficando com um cabelo que você não vai conseguir dar manutenção para ele e o cuidado especial.
Ainda mais agora, nessa época do ano, né, no inverno, as pessoas elas tendem mais a tratar do cabelo, a cuidar, a fazer os tratamentos em casa, né? Mas também não buscam muita orientação, elas se regem muito por dicas, às vezes, da internet, das blogueiras, né? E não vão procurar isso de um profissional mesmo do cabelo ou alguém que tenha estudado isso, que saiba exatamente o que repor naquele fio que perdeu durante todo esse processo de química. E qual você diria que seria o maior mito, né? Falando de internet, assim, que o pessoal propaga muito, o mito que mais dá dor de cabeça na hora quando chega cliente no salão? Na verdade, o maior mito é meu cabelo viciou naquele shampoo. Isso é um mito, o cabelo não vicia em shampoo nenhum, né? Porque às vezes você compra um shampoo, você começa a fazer uso daquela linha, né, inteira, e chega a um certo ponto que esse cabelo começa a dar um efeito rebote, começa a dar um resultado negativo. Na verdade, cada produto ele é formulado com uma matéria-prima, né? Exemplo, se você usar um produto à base de proteína, né, que ela é responsável por dar rigidez, pro fio, dar força, se você usar demais, você vai alimentar ele com apenas um, né? Então isso vai resultar, vai enrijecer o fio do cabelo, vai deixar ele mais duro, ele vai ficar tão rígido que vai parecer um caco de vidro, ele vai quebrar, né? Então isso pode trazer um efeito rebote. O cabelo não vicia no shampoo, o que acontece é que você sobrecarrega ele com apenas um tipo de matéria-prima ou uma necessidade só. É como você se alimentar com apenas um tipo de alimento durante um mês inteiro, né? Isso não vai acabar tendo um resultado positivo. Então, o ideal seria a gente fazer um revezamento de shampoos e como escolher eles? Para quem também está com dúvida como eu, vai mandando aqui as dúvidas, faz como a Raquel, faz como o João, como o Moacir, como o Hernandes, está todo mundo ligadinho aqui, mas estão muito quietinhos, hein? Vamos compartilhar. Assim, a escolha do shampoo, do melhor tipo de shampoo, ela deve ser acompanhado, assim, levado em consideração o teu dia a dia, se você, quantas vezes você lava a sua cabeça, se o seu cabelo ele contém, se você faz coloração, se você faz mecha, né? Se você vai muito à praia, a gente que tem essa, né, essa região aqui com bastante exposição de sol, vento, né, a própria maresia mesmo. E você escolher um shampoo que vá fazer com que o teu cabelo ele se permaneça limpo, né, sem retirar o excesso de oleosidade. Né? O que acontece bastante aqui é as pessoas usarem shampoos para o momento em que o cabelo se encontra. Por exemplo, ah, meu cabelo está muito oleoso, vai lá e lava com antirresíduo. Ah, meu cabelo fiz mesh, meu cabelo ressecou. Vai lá e compra o shampoo para mesh e vai e usa. Na verdade, você tem que tentar trazer, né, um mecanismo que você vai conseguir trazer para dentro da tua rotina, do teu dia a dia, para que você vá intercalando o shampoo, o creme, dependendo do estado que esteja o fio, intercalar com tratamentos no salão também, de 15 em 15 dias, respondendo a primeira pergunta, né, de quanto em quanto tempo se deve fazer hidratação, né, ou tratamento. Né, depende muito do estado do cabelo, mas o recomendado mesmo é de 15 em 15 dias para você poder manter as madeixas aí sempre bonitas. A gente tem o Francisco que está mandando alguns emojis aqui, bandeiras do Brasil. Obrigada, Francisco, por estar aqui conosco e você vai fazendo assim como ele. Pode mandar emoji certinho, coração, compartilhar. O importante é estar participando com a gente, é isso que a gente quer aqui no Também é Tempo. E Alan, uma outra dúvida também bastante comum é em relação à queda de cabelo, né? Muita gente diz que experimenta mais essa queda de cabelo no inverno. Isso realmente acontece? Na verdade, ela acontece sim. Por conta da água quente, algumas pessoas cometem um erro de ficar muito tempo sem lavar o cabelo, né? O recomendado é lavar todo dia, né? Se você tem um cabelo que ele é oleoso demais, não tem como você ficar mais do que, né, um dia sem lavar o cabelo. Se você tem o cabelo seco, né, você pode lavar sim, um dia não, mas nunca passar disso, porque o cabelo é um lugar onde ele é muito propício a fungo. Então você acaba trazendo do ambiente externo, como a poluição, né? Traz isso para dentro da sua casa. Então não é legal você manter o cabelo sujo durante muito tempo. Eu vejo muitas pessoas que fazem lavações de 3-4 dias sem lavar, né? Então intercalam 2-3 por semana. O ideal mesmo é você estar lavando o cabelo todo dia, né? Usando o shampoo adequado para o seu tipo de cabelo.
Porque às vezes você, ah não, mas eu lavo todo dia e daí ele vai ficar seco, né? Vai desidratar. Então escolhe melhor um shampoo de uso diário, um shampoo específico para o teu tipo de cabelo. O maior erro da maioria das clientes que me procuram é fazer uma farmácia em casa e não comprar o produto adequado para o tipo de cabelo. Às vezes é muito mais simples, né, você reverter o quadro de um cabelo ressecado, de um desalinhamento de cutícula, de uma desidratação mesmo do fio, um afinamento de haste, né? Todos esses problemas com o teu uso diário, com os teus produtos, com a manutenção. A gente trabalha com cronograma capilar, então o primeiro contato da cliente dentro do salão, a gente vai analisar o couro cabeludo para saber como está a saúde desse couro cabeludo, vai analisar a haste do fio, vai ver o bulbo capilar, ver como que ele está, ver se ela deixa muito resíduo, né? Porque a queda ela está ligada com o resíduo que os outros produtos deixam. Tem pessoas que exageram no finalizador, em outros produtos, e isso faz um acúmulo, como eu falei, de agentes externos, poluição, e isso agrava ainda mais, né? Os fungos, a descamação, e aí vai, né? Então o importante é lavar o cabelo todo dia e Sim. com o shampoo certo. A gente tem perguntas chegando, inclusive, pessoal, nós estamos nos encaminhando para os momentos finais do programa. Então a gente vai começar a responder algumas e você vai mandando também para não encerrarmos ninguém nessa live com dúvidas, hein? Agora é a dúvida da Jennifer Monteiro. Ela quer saber como se nota a necessidade de fazer hidratação, nutrição ou reconstrução. E como ela sabe se o cabelo dela está precisando de alguma desses tratamentos? Assim, Camila, os três tratamentos ali, eles são específicos para algum tipo de problema, né? A nutrição, ela vai ser um tratamento mais à base de óleo, né? A reconstrução é um cabelo que está num estágio de desintegração, né? Desalinhou a cutícula, rompeu a fibra do cabelo, processo químico, ressecamento. Essa avaliação a gente consegue fazer tudo em uma única visita no salão. Você já consegue fazer toda a avaliação do couro cabeludo e do fio, né? Tem diferença entre todos esses tratamentos, porque, como eu falei, hidratação é uma devolução de água, nutrição é devolução de gordura e reconstrução é uma devolução de proteína. O cabelo, basicamente, ele é água, proteína e gordura, né? Então, se você devolve esses três para ele, você vai ter um cabelo saudável, né? Para você saber qual dos tratamentos que você deve fazer no seu cabelo, você precisa de uma avaliação. Primeiro estágio, ponta ressecada, desalinhamento de cutícula, fio frágil, rompendo, né? Ponta sem brilho, opaco, está sem movimento, ou às vezes a raiz dele, como a gente estava conversando agora há pouco. Muita gente aqui reclama de raiz oleosa e ponta seca, raiz oleosa e ponta seca. Aí você compra um shampoo para raiz oleosa e a ponta fica ainda mais seca. Aí você compra um shampoo, uma linha para a ponta e a raiz vai ficar, né? Acaba sempre estragando um lado e arrumando o outro, né? Na verdade, é a maneira como você vai agir em casa, fazendo a manutenção, lavando o cabelo, né? A cabeça. Tem diferença entre shampoo para o couro cabeludo e shampoo para o cabelo, né? Então, se você pega e compra um shampoo para caspa, né? Você não vai esfregar o teu fio, a haste do fio com aquele shampoo. Você vai fazer uso daquele shampoo no couro cabeludo. Normalmente as pessoas lavam a cabeça duas vezes com shampoo. Um shampoo, ele vai usar a parte do detergente para limpar essa oleosidade. O segundo shampoo, ele pode ser usado para tratar a haste do fio. Então fica a dica aí, você ter duas famílias de shampoo para estar intercalando e assim você acabar com essa coisa de raiz oleosa e ponta ressecada. Tá certo, Alan. Muito obrigada pela presença aqui no Também é Tempo. E pra gente encerrar esse programa sobre cuidados capilares, a pergunta da Alexia, pra ela não ficar sem resposta. A água quente prejudica os fios? Você pode dar uma dica bem breve pra gente? Sim, água quente prejudica muito, não só o fio, mas como o couro cabeludo, que é o resultado da descamação. Isso, inclusive, não só no couro cabeludo, mas como de sobrancelha, regiões da orelha, nariz. Então a água quente ela prejudica sim. O maior inimigo do inverno, do cabelo no inverno, é a água quente. Né? Por quê? Porque o detergente do shampoo junto com a água quente vira um desengordurante. Né? E isso faz com que haja muito ressecamento no couro cabeludo e o teu corpo entenda que está ressecado, porque você retirou todo, e ele vai produzir muito mais. Então o teu cabelo vai continuar mais oleoso do que estava antes,
sem falar nos problemas de pele. E qual seria a temperatura ideal? Água morna. Água morna, nem então. Nem fria e nem muito quente. Coloca um aquecedorzinho dentro do banheiro, aquece ele antes e toma um banho, diminui a temperatura da água, que o teu cabelo vai agradecer bastante. Tá certo, muito obrigada pela presença, Alan. Muito obrigada a todos que participaram do programa de hoje. A Alex, o Francisco, a Jennifer, o Moacir, o João Pedro, todo mundo que estava ligadinho aqui no Também é Tempo. Muito obrigada pela sua companhia. Muito obrigada, Alan, pela presença. Obrigado, Camila. E a obrigado, gente se encontra pessoal. No nosso próximo programa, porque a primavera está chegando. Sim. Até lá. Tchau, tchau.